minha camisa, infelizmente, a minha camisa era o número 17. Que merda! Zero para o Goiás, Neto, afunda Neto, gol, aí Neto, afundou uma cobrança espetacular de pé esquerdo. E que foi de falta, que legal até, foi o último gol que eu fiz com a camisa do Corinthians e de falta ainda, que foi muito legal. Gol de falta, eu tirou o Goiás da classificação. Porque o Corinthians não brigava pra classificação. O Goiás, se ganhasse o jogo, estaria classificado. E aí eu dei a camisa pro meu grande amigo Marco Carbone, que é padrinho do meu filho, Júlio. O mais legal foi depois do jogo. Pô, eu bebi um caminhão de cerveja, bebi um caminhão de uísque.